Olá, boa noite a todos. Espero que todos estejam bem, tá? E daremos início ao nosso primeiro colóquio ligado a culturas alimentares entre memória e história, tá? E antes de iniciarmos com o colóquio, eu vou me apresentar. Aí dá um tempo para todo mundo ir se organizando, né, para assistir. Eu sou professora Cristiana Andreoli, né, sou professora da área de gastronomia, estou no Campus Ouro Preto, né, IFMG, Campus Ouro Preto, desde 2010, desde o início do curso de gastronomia, tá? Hoje eu atuo com as disciplinas de habilidades de cozinha, cozinha brasileira, cozinhas típicas, projeto integrado, TCC e estou atualmente também como supervisora de extensão do Campus Ouro Preto, tá? Para iniciarmos o nosso primeiro colóquio, Culturas Alimentares entre Memória e História, eu vou avisá-los que a gente vai ter um link, tá? Que vai passar agora no início, no meio do nosso colóquio e até o final, reforçando que é uma lista de presença. Então fiquem atentos. Quem deseja ter uma declaração de participação como ouvinte nesse colóquio, veja o link, você vai lá. Preenche os dados e você vai receber uma declaração, tá? Para iniciarmos o nosso colóquio, que tem como objetivo promover o quê? O debate interdisciplinar em torno da história da alimentação, né? Entre os campos da história, da antropologia, da gastronomia, alimentação, patrimônio cultural e memória social. Teremos como palestrantes, tá? O professor René Lomes, da Universidade Federal de Minas Gerais, a professora Jaqueline, né? Professora e doutora Jaqueline Sarmento, da Universidade Nacional de La Plata, e como moderador, o professor Simval Espírito Santo Neto, que é mestre em cozinha italiana e outras vertentes que eu já falo já já, tá? O objetivo do nosso colóquio, eu já expus para vocês, que é promover a interdisciplinaridade entre as áreas, e os palestrantes, eles irão abordar as culturas alimentares que se manifestam em vários locais, tá? E em momentos relacionados com a história da América Latina, envolvendo hábitos e práticas alimentares como fato social que participa, né, da fixação de memória social e construção de identidades, tá? Então, podemos chamar os nossos convidados. O primeiro, o professor René. Boa noite a todos. Obrigado, Cris. Boa noite. Boa noite, René. Agora chamo também a professora Jaqueline, tá? Que eu vou falar um pouquinho de cada um deles rapidamente. E o nosso moderador, que é o professor Simval, tá? Do IFMG. Pode falar, Jaqueline, que eu também te interrompi. Boa noite, Jaque. Boa noite. Boa noite, Simval. Boa noite, colegas, professores, alunos, pessoal aí do YouTube. Sejam todos muito bem-vindos. Ok. E para situá-los um pouquinho sobre cada atuação, né, dos nossos participantes, primeiramente o professor René Lomes Gomes, da UFMG, falar brevemente sobre a atuação do René. Depois, se ele, né, quiser, pode ficar à vontade, falar um pouquinho mais, tá?
O professor René, ele é historiador, é professor do curso de Museologia da UFMG, atua nos programas de pós-graduação em Ciência da Informação na própria UFMG, na linha de pesquisa Memória Social, Patrimônio e Produção do Conhecimento, e também é pesquisador, né, do Centro de História da Universidade de Lisboa. Participa ainda do mestrado em Mercados da Arte no Instituto, né, de História da Arte de Lisboa. Ok? A professora Jaqueline, ela é antropóloga e é professora de História da Universidade de La Plata, né, Nacional de La Plata, na área de História Americana, e atua em projetos no Programa de História do Mundo Atlântico na Modernidade, na UNPL. E o nosso moderador, tá? Alguns já conhecem, mas outros não, é o nosso professor, né, da área de gastronomia, professor Simval Espírito Santo Neto, tá? Ele tem aí uma formação que é multidisciplinar, né? E eu vejo que cada um tem essa questão multidisciplinar, e por isso a nossa temática, nós pretendemos aí ser bastante, né, tentar explorar ao máximo essa questão da interdisciplinaridade. O Simval, além de ser professor, né, no Instituto, ele é mestre em cozinha italiana pelo Instituto, pelo ITIF, né? Ele é mestre pela PUC de Minas, e a sua pesquisa foi na área de gastromídia, tá? Além disso, atua em outras unidades de ensino, porque o Simval, ele é professor substituto, né, no IFMG Campus Ouro Preto. Ele atua em outras instituições de ensino ligadas à gastronomia, tá? Em cursos de graduação e pós-graduação, tá? Em universidades em Minas Gerais. Atua também na, o que a gente fala, né, na prática da gastronomia em cozinha. Atuou e atuou em restaurantes internacionais, com foco principalmente, né, como chefe executivo na Itália, em alguns restaurantes, e também é empresário e possui seu próprio restaurante, que é o Fubá, né? Ou seja, além da academia, ele tem aí a vivência da prática da gastronomia, ok? Eu espero que todos, né, possam aproveitar bastante esse nosso debate, tá? Vou passar a palavra agora para o Simval, que vai fazer a moderação, e aí dentro da fala de cada um, vocês fiquem à vontade para explorar os seus temas. Vamos iniciar com a moderação do professor Simval, né? E na sequência o professor René, ok? Tenham todos uma boa noite e que seja extremamente proveitosa ao nosso debate, a nossa conversa, o nosso colóquio, tá bom? Até mais. Olá, então, novamente, boa noite para vocês. Tá tudo certinho, né? Vocês estão me ouvindo? Tudo bem? Beleza. Eu queria, primeiro, agradecer ao IFMG Ouro Preto, agradecer aos alunos que estão mantendo contato com a gente nesse momento de distanciamento, agradecer ao empenho do professor René e da professora Jaqueline durante esse processo, né? A gente já está conversando sobre uma data e sobre a organização desse... nosso... Voltei? Voltou? Então, eu não sei até onde vocês ouviram, eu estava agradecendo, né,
todos os professores e falando do empenho que a gente colocou para realizar essa atividade, né? E aí eu queria começar, porque a fala dos nossos convidados é uma fala super importante, mas eu estava pesquisando, né, alguma pauta para a gente abrir o assunto, abrir a conversa, mas também para a gente costurar essa questão da alimentação, da comida, da comida nesse momento, das relações que a gente constrói em torno do ato de cozinhar, do ato de plantar, do ato de comer junto, de comer em grupo, né? Como que a gente constrói a nossa história, né? E a nossa cultura e as nossas memórias por meio da comida. E aí, eu queria abrir com um assunto com uma fala muito abrangente desse livro aqui, que é um dos livros que eu estou lendo para o meu doutorado, e eu vou ler aqui uma coisa que fala que eu achei muito interessante, como que mostra a nossa relação com a comida e prazer, e como que neste momento em que estamos privados de outros prazeres, a gente acaba comendo de uma forma diferente. Eu vou ler rapidinho, não é uma coisa longa. O autor do livro é o Gustavo Barcelos. É naturalmente a boca que primeiro e mais intensamente nos chama a atenção numa reflexão sobre alma e comida. É ela, em toda a sua complexidade e extensão, o órgão do gosto, nosso maior orifício, o trato oral, a cavidade bucal, como zona de prazer, zona erógena, como órgão de liberdade, de memória e sentimento, com suas papilas, membranas, mucosas, palatos, sensores, glândulas, língua, dentes, lábios, garganta e todo esse aparelho fisiológico, essa complexa máquina de sentir. Aí ele vai percorrendo um pouco, falando sobre as capacidades que a nossa boca tem, né? Chega até o momento de engolir, e fala o seguinte: tudo isso se inicia muito cedo. É, de fato, o começo de tudo. Pela boca começamos. É por ali que começamos a explorar o mundo novo. E é também para onde, eventualmente, voltamos quando outros prazeres, ao longo do tempo, cruelmente nos deixam. Eu achei essa fala muito, essa escrita muito interessante, porque estamos vivendo um momento em que outros prazeres, né, nos deixaram. A gente está muito... a gente tem visto aí cozinheiros, chefes, profissionais de cozinha, e até pessoas cozinhando de uma outra maneira, né? Olhando para a comida de uma outra maneira, olhando para o alimento, questões de valorização, de regionalismo, de produtores. Eu achei muito interessante começar falando sobre isso, já que o tema dos dois professores vai falar sobre cultura, sobre memória, sobre construção de sentido, né? Por meio daquilo que a gente come. Ele fala, só para a gente encerrar, que é também pela boca que nos chega o universo dos sabores, sabores de sensação, né? Em que tem os principais como amargo, azedo, doce e umami, mas também o agridoce, o picante, o adstringente, o insosso. Sabores são saberes. O sentido original da palavra sabor e saber imbrica-se em uma raiz latina comum, sapere, ter gosto, como vimos acima, que significa uma qualidade de algo que pode ser saboreado e, assim, discriminado, quanto por extensão. Ter consciência ou inteligência, ser sábio. Um homem sábio é, portanto, um homem saboroso. Não é? E eu não vou fazer nenhum trocadilho, né, de dizer que os nossos convidados são pessoas saborosas. Já fiz, né? E aí eu queria passar a palavra para o professor René, que eu conheci ainda quando eu fazia disciplina isolada no doutorado. Ele foi lá e deu uma palestra, uma das aulas
mais brilhantes, né? E a gente, depois disso, ficou amigo. Eu entrei para o programa de doutorado da UFMG e tenho muito respeito por ele, admiração. Seja bem-vindo, Renê. Passo a palavra para você. Obrigado, Simval. A admiração é mútua. Boa noite a todos. Obrigado para toda a equipe do IFMG pela preparação magnífica, né, desse primeiro colóquio, por aceitar nosso desafio, né, de desfazer uma conversa sobre essa num momento tão sombrio. Então, espero trazer um pouquinho, pelo menos, de diversão, de um alento para vocês com a minha fala. Eu vou pedir para a Lua, que está nos bastidores, para colocar o PowerPoint, para poder começar a falar. Vamos ver. Bom, obrigado, Lua. O nome da minha fala, eu não tenho certeza se vocês vão conseguir ler com tranquilidade tudo, mas o nome da minha fala é Um Brasil Preparado Holandesa, Encontros Culturais e Práticas Alimentares à Época de Nassau. Essa é uma, na verdade, é um trechinho de uma pesquisa maior que eu faço, né? A Cris já me apresentou, sou professor da UFMG, do curso de Museologia e da pós-graduação em Ciência e Informação, e também coordenador de um núcleo de pesquisa em estudo de história das coleções e do museu. E essa pesquisa é uma pesquisa que eu faço dentro de um projeto maior que trata da circulação de objetos entre África, América e a Europa, no século XVII, que é patrocinado, financiado por um edital ADRC, da Pró-Reitoria de Pesquisa da UFMG, e também é um projeto que eu desenvolvo em parceria com duas outras instituições. Uma é o Centro de História da Universidade de Lisboa, que financiou parte das pesquisas na Holanda, uma viagem, onde eu faço parte de dois grupos de pesquisa. Um que é um grupo sobre encontros culturais e conexões sociais do século XVI até o início do século XIX, e outro que é um grupo que estuda sociedades de corte e diplomacia. Tamires, está dando tempo para você me acompanhar? Ah, legal. E também, né, num outro ponto, eu trabalho essa pesquisa junto com um grupo de pesquisa de História Atlântica da Universidade Nacional de La Plata, onde eu tenho como colega e assim, uma das maiores interlocutoras para a vida, a professora Jaqueline, que vem falar em seguida. Bom, eu vou falar um pouquinho, então, sobre o que eu estou falando, sobre o que eu tenho pesquisado, para depois falar mais especificamente da alimentação. Eu vou falar, eu estou estudando a Nova Holanda, que é um dos nomes dados ao Brasil holandês, que é uma ocupação, não sei, estou falando para pessoas que também não são historiadoras, né? O Brasil holandês, não sei se vocês se lembram da escola, é um período em que houve uma ocupação de parte do Nordeste brasileiro pelas forças do governo holandês e da Companhia Holandesa das Índias Ocidentais. A gente tem uma periodização já definida desse período. A gente tem uma primeira invasão de Salvador entre 1624 e 1625. Não vou falar sobre isso. E também depois o período que eu vou falar, que é o período mais especificamente de conquista a partir de Pernambuco, do resto do Nordeste brasileiro, que é dividido em três partes. Uma primeira parte, que é a luta de conquista, é um período muito conturbado, baseado em guerras, em guerrilhas. O ponto que eu vou dar maior enfoque, que é o governo do Maurício de Nassau, que é entre 1636 e 1644, e depois o terceiro período, que é a Guerra de Retomada, quando os holandeses são expulsos do Brasil. Os holandeses, para quem não se lembra, vieram aqui interessados em, primeiro, uma guerra contra o Império Espanhol. Temos que lembrar que esse é um momento de unificação das coroas de Portugal e da Espanha. Então, a princípio, estavam sob domínio espanhol. E o interesse deles muito grande em acesso às grandes produções de cana-de-açúcar,
do Nordeste brasileiro, ou seja, já começamos aqui nossa conversa pela economia alimentar. Bom, mas eu não vou falar sobre a alimentação do ponto de vista da economia, mas da cultura, tá? O meu interesse nessa pesquisa é que a gente tem no Brasil holandês uma espécie de sociedade atlântica, formada por interesses políticos e comerciais que são fundados no encontro de culturas e no trânsito de pessoas, objetos e conhecimentos e práticas culturais entre a Europa, a América e a África. Nesses encontros, o Oceano Atlântico ele funciona como um espaço de vínculo entre espaços e vínculo entre culturas. Por isso que esse é um dos elementos que me interessam nessa pesquisa. Lua, você pode passar para mim, por favor? Eu esqueci de te falar para passar. Pode passar. Pode passar. Mais um. Mais um. Peço desculpas, eu tinha esquecido que de falar para ela que eu estou passando aqui no meu. Então, aqui tem a periodização, né, do Brasil Holandês. Pode passar mais um. Então, como eu estava falando, então, meu interesse, o primeiro interesse nessa sociedade é que ela é uma sociedade que ela opera na junção de três continentes pela via do Atlântico. Pode passar também, mais um. Além disso, essa é uma sociedade que é hiperdiversa. Ela é formada por uma série de grupos sociais que são denominados nações pelos próprios agentes históricos do momento e que são identificados e se identificam como grupos muito diferentes. Entre esses grupos, a gente pode dizer que tem vários grupos indígenas que vão ser denominados entre dois grandes nomes, são tapuias e brasileiros. Temos os negros escravizados e africanos e seus descendentes, os moradores que são os portugueses e espanhóis que já vivem no Brasil antes das chegadas holandeses, os holandeses e uma série de mercenários europeus, além de cristãos novos e judeus do norte e mestiços. Pode passar, Lula. Bom, essa é uma sociedade, então, muito efêmera que oscila entre situações de improviso social, mobilidade espacial, tanto na ocupação quanto na instalação de estruturas que também pensam uma sociedade que pretende se tornar fixa e perdurar no tempo. Pode passar, por favor. Nessas situações vividas no Brasil holandês, a gente tem situações em que a necessidade alimentar e o gosto entram em choque. Momentos em que o gosto e as práticas alimentares servem como demarcação de alteridade ou de identidade, são marcadores entre o eu e o outro, sob conceitos sociais e pela construção de memórias coletivas. Pode passar. E também há situações em que as práticas e as tradições alimentares são convocadas para fixar instituições sociais. Eu vou explicar isso mais para frente, mas existem momentos em que, no meio daquela sociedade que está em formação, a construção de instituições sociais depende muitas vezes da criação de marcas de diferenças entre os indivíduos, e aí a alimentação entra como um desses marcadores. Por exemplo, quando se tenta separar o que é a aristocracia do povo, ou nos momentos em que há situações como celebrações cívicas. Pode passar. Simval, podiam fazer um sinal quando der metade do tempo, por favor. Bom, então, além disso, esse é um momento histórico da história colonial brasileira que é muito rico em registros documentais da prática alimentar, que são alguns desses registros que eu vou usar na minha fala. Esses registros são documentos oficiais, legislação, relatos de viagem, tratados médicos e de história natural, cartas e até mesmo obras de arte. Vocês estão vendo várias dessas imagens que foram produzidas no Brasil nesse período em que alimentos estão entrando em cena como o principal elemento.
Pode passar. Bom, a primeira parte que eu vou falar, então, mais propriamente desse Brasil holandês, diz respeito àquele primeiro momento da conquista, e eu chamei de A Fome e o Pão do Novo Mundo. Pode passar. Os anos de fundação da Nova Holanda foram marcados por momentos de fome muito persistente, principalmente em razão das condições de vida, né, do ponto de vista dos holandeses, nos seus registros, marcados pela travessia oceânica, pelas guerras navais e pelas guerrilhas em terra entre os conquistadores holandeses e os moradores portugueses e espanhóis. Pode passar. A conquista ela começa em 1629, quando uma grande esquadra holandesa deixa a Europa e atravessa o Atlântico para vir em direção ao Brasil. Nessa travessia, que foi particularmente longa, a esquadra foi montada em dois blocos que teve que se encontrar no mar para depois chegar à terra. E essa travessia demorou cerca de 6 meses, com a esquadra sendo reunida nas costas de Cabo Verde, da ilha de Cabo Verde. Durante esse momento, então, a gente tem 6 meses em que as pessoas viviam no mar e uma das grandes preocupações delas era a alimentação. Só para vocês terem uma ideia, essa esquadra era formada por 35 naus, 15 iates, 13 chalupas e duas embarcações espanholas aprisionadas. Então, isso a gente quer dizer que, além de pessoal de bordo, de alguns passageiros, a gente tem uma esquadra formada por 3.780 marinheiros e 3.500 soldados. Imagino que são 7.280 bocas para serem alimentadas em alto mar e com alimentos que são perecíveis, que vão ficar 6 meses dentro dos navios, além das trocas de alimentos que vão ser feitas na costa da África ou nas Ilhas da Canária, que são territórios dos inimigos. Então, a gente tem primeira grande preocupação pode passar, por favor, Lua. Uma primeira grande preocupação dessa esquadra, que é a sobrevivência, né? A carência alimentar. Pode passar, por favor. Então, quando a esquadra chega em Olinda e Recife, ela chega com uma expectativa de que aquele local seja, além, né, de proporcionar uma grande vitória, um local em que eles consigam resolver o grande problema alimentar e se salvarem da fome. Pode passar, por favor. O que eles não esperavam, na verdade, era serem recebidos por uma guerrilha de resistência já previamente avisada por Lisboa da chegada dessa esquadra e já preparada, em que os moradores começaram a criar estratégias de defesa da terra que eram muito interessantes porque elas lidavam exatamente com a possibilidade de criar a fome. Eles botaram fogo nas matas em torno dos principais fortes que poderiam ser ocupados pelos holandeses. Todos os locais em que os holandeses se estabeleciam, as lavouras mais próximas eram queimadas e os moradores iam para o interior do continente. E assim a situação de carestia ia aumentando entre os invasores holandeses. Pode passar, por favor. Além dessa escassez real, da falta real de alimentos, né, com as lavouras queimadas, não se podendo buscar alimentos nas roças e no mato, não sendo possível caçar, não sendo possível pescar nas costas, porque tem os navios inimigos esperando, os holandeses tinham um outro problema para enfrentar, que é não saber o que podia ser comido daquela terra, quais animais e plantas daquela terra serviam de alimento, e também não saber como conservar os alimentos no calor tropical. Então, há relatos muito tensos dos momentos em que há uma redução muito dramática da comida, em que as pessoas se veem, tanto os holandeses quanto os moradores das cidades ocupadas, se veem obrigados a comer comida estragada, carne estragada,
cevada e ervilhas mofadas, ratos, gatos e qualquer animal que aparecesse. Pode passar, por favor. Então, a gente tem, né, todo esse imaginário da abundância dos trópicos, que em um momento de guerra, né, dá cenário a uma luta entre necessidade e prática alimentar. Os grandes momentos de alívio dos holandeses nesse momento foram os momentos em que chegavam navios da Holanda trazendo água limpa, lenha, carne fresca, bebida alcoólica e frutas. Né? Às vezes, navios que iam para fora, em outros lugares, com caras mais perto, ou da própria Holanda. Do lado português, a situação é igualmente precária, porque os moradores vão indo para dentro das matas, abandonam as lavouras, ou queimam as lavouras, e a falta, durante 6 anos de guerra, a falta de comida os atinge, e a gente tem relatos de momentos em que as tropas só têm uma espiga de milho por indivíduo para comer por dia. Bom, então, esse primeiro momento de grande carestia dentro da ocupação holandesa fez com que, pode passar por favor, Lua, fez com que se adotassem medidas a partir do momento em que há a consolidação da conquista e o início da paz, para que não faltassem mais alimentos, e também forçou com que esses invasores holandeses começassem a se adaptar às condições locais. Pode passar, Lu. Então, entre essas preocupações, há, por exemplo, criação de leis, uma série de medidas para gerar alimentos. E uma dessas medidas que eu acho extremamente interessante foi o reconhecimento pelo governo holandês de que uma grande fonte de alimento para os índios do interior eram os cajus. Então, há uma lei proibindo o corte de cajueiros próximos aos engenhos de açúcar para garantir aos indígenas do sertão alimento. Lembrando que os indígenas do sertão são aliados dos holandeses nessas guerras contra os portugueses. Pode passar, por favor. Simval, tem quanto tempo ainda? Você faz aí o sinalzinho Tem 14 minutos. Ok, então tá todo no prazo. Bom, então passando agora já para o momento de paz, que né, o governo do Nassau, essa segunda etapa do Brasil holandês, é um momento tratado na historiografia como a época de ouro, em que há uma grande paz, a construção, né, de um momento de estabilidade dentro da conquista. Eu vou falar um pouquinho sobre as práticas alimentares que surgiram nesse momento. Pode passar, por favor. O governo do Nassau, ele vai, então, ser marcado como um momento de grande, né, de relativa paz. Existem guerras ainda acontecendo, existe a resistência dos moradores, mas há, nas áreas conquistadas, uma tentativa de aproximação entre moradores portugueses e espanhóis e os conquistadores. E nesse momento, então, a gente vê um desenvolvimento muito grande da ocupação holandesa, inclusive com o desenvolvimento de uma vida urbana bastante agitada e com traços cortesãos bem à maneira europeia. Né? Vocês estão vendo o retratinho já do Nassau mais velho, ele estava muito mais novo quando chegou aqui. Pode passar, por favor. E aí a gente tem que lembrar que essas cidades que vão se desenvolvendo no Brasil holandês, elas são cidades que promovem o encontro de uma quantidade de gente muito grande, com vindos de traços, né, de conjuntos culturais muito distintos. Nesse momento, existe um grande interesse, fomentado pelo próprio Nassau, para se pensar sobre as diferenças existentes entre essas nações que compunham as cidades, e esse pensar sobre as diferenças gera uma série de registros sobre o modo de vida de cada segmento dessa sociedade. Pode passar, por favor. Então, até quando o Nassau sai do governo, né, em 1643, 44, e segue para a Europa, ele deixa
guia sobre como se governar o Brasil, e ele fala, que esse guia conhecido como seu testamento político, ele fala que a maior dificuldade do governo do Brasil era produzir uma concórdia entre uma população tão heterogênea. E muitas vezes a gente vê essas diferenças quando a gente vê o modo de se alimentar dessas pessoas. Pode passar, por favor. Os portugueses, por exemplo, pode passar mais um. Bom, um minutinho aqui. A instauração, toda a tentativa do Nassau no governo do Recife foi de instaurar no Brasil, um ambiente cortesão similar ao que ele vivia na Europa, como forma, inclusive, de manter uma simbologia do poder. E nessa construção simbólica do poder, ele vai utilizar muitas vezes as tradições alimentares, a forma de comer, a forma de preparar alimentos, como marcas simbólicas de definição de lugares sociais. Além disso, existe o desenvolvimento de uma série de experimentações alimentares que são fruto desses encontros de cultura. Pode passar, por favor, Lua. Então, a gente começa a ver, né, alguns traços dessas experimentações na própria construção da casa principal do Nassau. No Brasil, ele teve várias casas, mas uma delas vai ser o Palácio de Friburgo, Vryburg, em holandês, e que vai ocupar a ilha do Recife, né? E que é um local em que vai servir exatamente para marcar essa diferenciação social entre aristocracia e povo, vida burguesa e vida popular, pelo meio dos vários modos de usar a comida. Então, a gente começa, vocês estão vendo um mapa aí, esse é o um mapa do próprio palácio. Eu não tenho como mostrar para vocês, não sei se a Lua consegue ver, mas aonde, bem no meio da imagem, tem uma construção em forma de um M. Pode descer, por favor. Aí, vai bem no meio dessa imagem onde você vai com o cursor. Aí, isso é o palácio, tá? É um grande palácio formado por três alas e todo o restante que está em volta são os jardins do palácio. Então, veja que a área mesmo do palácio é muito menor do que a área do jardim. E esse jardim, ele vai servir para três coisas. Primeiro, para o embelezamento dessa área urbana. Segundo, para produzir alimento para o palácio, para quem vive às custas do próprio Nassau. E terceiro, como espaço de diversão. Então, vejam que todos esses elementos desenhados são canteiros, pomares, viveiros de animais. Pode passar, por favor, Lu. Então, vai haver, inclusive, uma descrição muito boa desse jardim, que é feito pelo padre Manuel Calado, que é um português, que eu vou ler para vocês só um pedacinho, para vocês terem ideia do que é o complexo desse palácio. Né? A partir de um areal infértil, que era a ilha, que vai ser coberto com quilos e quilos de terra de boa qualidade, o Nassau conseguiu produzir um jardim com 2.000 coqueiros, árvores de todas as frutas do Brasil, trazidas de longe como presente dado pelos moradores, parreiras, tabuleiros de hortaliças e flores, todas as castas de aves e animais da terra, papagaios, jabutis, tatus, paca, anta, javali, coelhos da terra, galinhas e carneiros da Angola e cabras de Cabo Verde. Esses animais e plantas, eles estão nesse local para servir não só para o deleite do Nassau, que colecionava coisas exóticas para os europeus, mas também para produzir alimento para o palácio. Pode passar, por favor, Lu. Esse era também um local de diversão que soava muito estranho para os portugueses, porque estava fora da cultura comum daquelas pessoas. Eles censuravam as casas de jogos, ou seja, os quiosques,
que haviam dentro do jardim e que as damas holandesas, francesas e inglesas usavam para passear com seus afeiçoados, né, durante o verão. E também para fazerem merendas, para beberem, como se faz na Holanda, sob acordes de instrumentos musicais. Pode passar, por favor. Os portugueses, eles não eram afeitos à prática de se compartilhar comida com estrangeiros ou com forasteiros dentro das suas casas dos engenhos. Isso era algo que não era tão comum naquele momento no Nordeste. Tanto que o Frei Calado, ele vai estranhar a civilidade de um herege como Nassau, pois o Nassau ele era um protestante. A grande diferença entre moradores e invasores é que os invasores são protestantes. E o Frei Calado, quando ele chega ao Recife, ele vai ser recebido por Nassau com um jantar no seu palácio. E ele vai achar isso muito estranho, porque não é uma prática portuguesa, mas, ao mesmo tempo, ele entende que ele vai ser recebido como um homem letrado. Nassau gostava de se juntar aos homens letrados da colônia, e ele vai dar uma grande honraria para o padre Calado, que não fazia parte dos hábitos portugueses, que é trazê-lo para se sentar à sua mesa de jantar ao seu lado direito. Lembrando que, numa sociedade de corte, a gente tem os serviços da mesa compostos de acordo com a posição social das pessoas. E quem se senta ao lado direito do governante ocupa o lugar mais alto dentro daquele jantar. É um local de honra. Então, a gente vê o Nassau ali marcando o lugar como um defensor da liberdade religiosa, recebendo um padre católico, ele protestante, recebendo um padre católico, para jantar, dando a ele o local de honra. Pode passar, por favor. Num outro momento em que o palácio vai ser cenário de diferenças de entendimento sobre a forma de comer, vai ser um momento em que há um jantar, em que o Nassau comete uma gafe ao convidar mulheres portuguesas para jantar. Há um momento em que uma mulher portuguesa vai presa, uma das senhoras portuguesas vai presa, e as mulheres moradoras da região se reúnem e vão pedir a Nassau pela liberdade dessa mulher, que estava, inclusive, condenada à morte. E no momento em que Nassau recebe essas mulheres, ele fala que pena que ele não sabia, com antecedência da chegada delas, que mulheres tão bonitas e honradas deveriam ser recebidas com um grande banquete. Mas ele fala, bom, já que vocês estão aqui, convido vocês para a minha mesa ordinária, para o meu jantar de todo dia. E as mulheres, então, agradecem por serem ouvidas com relação à outra senhora que estava presa. Pode passar, por favor, Lu. E elas negam a mercê, elas negam o convite do Nassau, falando que não era costume entre os portugueses que as mulheres comessem sem os maridos. As mulheres comiam só com os maridos. E mesmo quando elas tinham hóspede, a menos que os hóspedes fossem o pai ou os irmãos, elas não comiam, não sentavam à mesa. Elas comiam fora da mesa, quando se recebia uma visita. Então não era decente que uma mulher portuguesa se sentasse à mesa com conquistadores hereges. Então a gente vê por aí já por que causava tanto comoção a elas o fato de que as mulheres holandesas, francesas e inglesas que viviam na colônia comiam livremente com os holandeses. Pode passar, por favor. Vai haver, inclusive, um momento em que isso é expresso pelo Frei Manuel Calado, que é um momento de exceção na vida da colônia, que é quando a restauração da coroa portuguesa, em 1641, chega em Recife a notícia de que há a separação da coroa espanhola da coroa portuguesa, e o Nassau faz, então, uma grande festa pública, cívica, para comemorar a ascensão ao trono do reino português. E nessa festa vai ter uma série de jogos, disputa de cavalos, e mesas de jantar públicas na rua com música. Nesse momento, os portugueses participam das festas, mas as mulheres não.
e elas vão questionar o tempo inteiro por que, que as mulheres francesas, espanholas e inglesas, ó, francesas, inglesas e holandesas comem nas festas em público. E elas vão responder simplesmente que esse é o hábito na nossa terra. Pode passar? Bom, deixa eu tomar uma aguinha. Pode passar mais um, por favor. Bom, só mais uma, por favor. Já a mesa ordinária, o jantar ordinário, né, que o Nassau fala, que ocorria em seu palácio, ele servia para a manutenção da estrutura aristocrática da casa. Os almoços eram servidos em mesas, aproximadamente 6 serviços seguidos, em que cada mesa é organizada de acordo com a proximidade ou importância de uma pessoa dentro da corte. Há um momento em que a Companhia das Índias Holandesas acha que o Nassau está gastando muito dinheiro no Brasil, pede um relatório sobre seus gastos e descobre que ele gastava do próprio bolso e não do dinheiro da companhia para manter um grande séquito dentro do palácio, em que a gente tem um conjunto de cerca de 30 pessoas que comiam todos os dias às custas do Nassau. E nesses jantares, as mesas eram organizadas de acordo com a estrutura aristocrática, tendo na mesa principal o Nassau, que era o governador, e um conde, tendo ao seu lado direito o seu médico, que é o seu melhor amigo ali dentro, os conselheiros de estado e outros nobres. Na segunda mesa vinham pintores, cartógrafo, o chefe do estábulo, uma série de outros indivíduos, e assim vai sucessivamente, mesa a mesa, até se chegar aos escravos. Então, existe uma hierarquia do comer dentro do palácio que diz o papel de cada um ali dentro. Aonde está o dono do palácio, os seus domésticos, na linguagem aristocrática, doméstico é a pessoa que vive às custas do dono do palácio, até os serviçais e, por último, no último extrato, os escravos negros. Já no jantar, o Nassau comia sozinho. Era um momento em que ele guardava, reservava para si, ele comia separado, com o seu médico, eventualmente, com a companhia do médico, mas os outros domésticos seguiam a hierarquia. Era eliminada a primeira mesa e começava a hierarquia a partir da segunda mesa. Pode passar, por favor. Já aqui, encaminhando para o encerramento, eu vou falar um pouquinho sobre as diferenças do comer no Brasil holandês. Pode passar. Passa mais um, tá. Um soldado que vem, alemão, que vem para o Brasil holandês, se chamava Zacarias Wagner, ele se torna o chefe de despensa do Palácio do Nassau. E em 1640, 1641, ele constrói um livro chamado Livro dos Animais, em que ele registra todas as produções naturais, as coisas da terra e as suas utilidades para cada grupo social. Pode passar, por favor. Quanto tempo ainda tem? Já podemos encerrar. Então tá. Passa mais um. A gente vai passar vários. Pode passar. Pode ir. Que aí eu já chego. Pode passar mais. Mais. Pronto. Então, pode deixar nesse esse, pronto. Agora, só alguns exemplos para vocês perceberem. O Wagner constrói esse livro que tem sempre o desenho de alguma coisa do Brasil com uma descrição e o seu nome. E à medida que ele vai, como despenseiro, à medida que ele vai construindo esse livro, ele vai falando sobre a utilidade das coisas para comer. Então, por exemplo, essa erva, que é o perrexil do mar, ele diz que ela servia de pão. No momento, ele chegou no momento da guerra e, quando não havia nada, eles comiam essa erva que dava nas praias, que precisava ser cozinhada por muito tempo para perder o sal, e aí ela ficava doce. E aí ela era utilizada como uma espécie de pão da terra,
para na alimentação, como base da alimentação, e ele se queixava de que naquele momento ele usava essa erva sem manteiga. Né? Dá até dó do tadinho. Pode passar. Né? A base da alimentação reconhecida por ele é a mandioca, que vai ser identificada como um alimento de indígenas, e todo o seu processo de produção vai ser explicado muito detalhadamente por ele. Mas ele fala também que a mandioca serve tanto para a alimentação de todas as classes do Brasil holandês, mas também para engordar o gado. Pode passar. Pode passar o peixe garfo. O peixe soldado vai ser um peixe que vai ter uma característica interessante, porque ele fala que é um peixe que os índios da terra cozinham, assam para comer, mas depois de tirar a couraça, porque ele é um peixe muito duro. E aí os holandeses, para aguentar o gosto desse peixe, colocam um pouco de azeite por cima para maquiar um pouco o gosto de peixe. Pode passar. Pode passar a raia. A galinha d'Angola, que ele chama de galinha africana, vai ser uma introdução no Brasil, vindo, né, da África. E o Wagner vai falar que essa é uma grande iguaria, muito melhor que o fazão, que pode ser servido na mesa dos melhores reis. Pode passar. A batata, ele vai reconhecer como um alimento também, um pão da terra, importante para todos, mas principalmente para a alimentação dos pobres. Pode passar? Pode passar mais um. A melancia, que é um fruto que vem da África, ele vai considerar como a fruta mais saudável existente no Brasil holandês, e ela era tomada por qualquer pessoa para aliviar o calor. Pode passar. Pode passar. O tamalu, que é uma espécie de pitu, ele vai dividir opinião entre portugueses e holandeses. Os holandeses vão falar que eles parecem com os camarões de rio. Os portugueses acham que parece com camarão de mar e não gostam muito dele. Pode passar. O caranguejo é uma comida basicamente dos indígenas. Né? Nesse momento, esse tipo de caranguejo ele não é utilizado muito pelos holandeses nem pelos portugueses. Pode passar. E do caju, ele fala que é um alimento, né, mais próprio dos índios selvagens, e que utilizam tanto para comer a fruta quanto a castanha assada, ou fazem bebidas com eles. Pode passar, já indo para o penúltimo exemplo, as lagartas. Ele vai comentar que as lagartas, os insetos, né, nesse momento, eles não existe a categoria inseto na cultura ocidental, eles chamam todos os insetos de vermes, e eles falam que os vermes eles são comidos pelos escravos, pelos negros, que tostam, tiram a casca e comem. E os holandeses não têm completo pavor de comer isso. Pode passar. E, por fim, ele fala da multiplicidade de pimentas da terra que serve para condimentar e tornar mais interessante os pratos de qualquer extrato social. Pode passar. Bom, então, desculpa por ter passado o horário, agradeço, obrigado, desejo a todos saúde e peço encarecidamente que fiquem em casa. Obrigado. Obrigado, professor. Eu fiz algumas anotações aqui, já estão rolando as perguntas também nos comentários, mas vamos chamar a nossa outra convidada, a professora Jaqueline Sarmiento. E aí, depois a gente abre para vocês dois responderem as perguntas e a gente conversar um pouco mais sobre as duas falas de vocês, tá bem? Obrigado, professora. Obrigado, a gente que agradece. Deixo vocês em companhia agora. Meus dois melhores amigos. Oi, gente. Professora Jaqueline já está aí?
Seu áudio está tá mutado, professora. Sim, aqui estou. Boas noches. Tudo bem, boa noite. Que tal? Você está falando de onde, professora? Bueno, en primer lugar, agradezco a todo el equipo del Instituto Federal de Uropreto, la organización, y a René también por la parcería, por la invitación, y a Cristiana y a Simval particularmente también por haber participado con tanto entusiasmo en armar esto y a ver qué sale. ¿Se está onde, profesor, ahora? Estoy, ¿cómo? Você está em qual cidade? Como é que está aí? La ciudad de Berisso, vecina de La Plata, en Argentina. Muito Estamos bem. Bien. En cuarentena. Então, en cuarentena. Y bueno, tomando cuidado de nosotros y nosotras acá. Que bom. Professora, então, novamente, seja bem-vinda aqui a essa live do Instituto Federal do Campus Ouro Preto, ao curso de gastronomia. Estou vendo que tem vários colegas e alunos de outras instituições, colegas professores de outras instituições de ensino do Brasil. É uma honra receber aqui você para esse bate-papo. E seja bem-vinda e passo a palavra para você. Muito obrigada. Então, eu vou fazer uma apresentação com a intenção de provocar, de invitar o diálogo e provocar perguntas que ajudem, de alguma maneira, a fazer estes vínculos que estamos proponiéndonos com o coloquio entre antropologia, história, gastronomia, patrimônio, memória, que são bem amplos. Minha apresentação se chama Mujeres pulqueras en México, tradiciones, escándalo público y patrimonio. Y hay varios elementos ya colocados en el título que están dando cuenta de un extenso arco temporal que está apelando, por un lado, a esta tradición antigua, a tradiciones que están presentes desde antes de la conquista española en el territorio actual de México. El segundo momento, este que está referido en el título con el término de escándalo público, se refiere, con este escándalo público estoy tomando algunas representaciones y prácticas, qué es lo que ocurre con las mujeres pulqueras durante la colonia. Y finalmente, haciendo un salto, un atrevido salto en el tiempo, voy a tomar un caso actual de una organización de mujeres productoras para cerrar a partir de la presentación de este caso con algunas preguntas tendientes a buscar estas relaciones que decía, mujeres pulqueras. El pulque, vamos a empezar definiéndolo, es una bebida embriagante, es la principal bebida embriagante que se consumía y se consume en el centro de México, que se obtiene a partir del jugo fermentado del maguey. El maguey es una planta de la familia de las agaváceas, que tiene en México actualmente, que tiene más de 100 especies, una diversidad muy grande. Y de esta gran cantidad de especies, un número menor, que son unas 8 especies principalmente, se utilizan para hacer el pulque, que son los llamados agaves pulqueros. Aquí hay algunas imágenes que pueden ayudar realmente ahora, Lua, si quieres colocarlas, para ver cómo es esta planta. También referido un poco a la antigüedad, ¿no? Esta conciencia de que hay una tradición fuerte que liga el consumo
desde los tiempos anteriores a la conquista hasta la actualidad. Entonces, la planta. Só um Sim. minutinho, que acho que a Lua vai colocar na tela a imagem para as pessoas uhum. poderem ver Sim. melhor. Tá? Claro, sim, sim, sim. Enquanto ela coloca, você pode continuar, só queria... Bien, esta é uma planta de hojas perennes. Voy escribiéndola mientras la planta aparece, como si fuera casi una adivinanza. Yo... La describo y luego la imaginan. Una planta de hojas perennes que tiene espinas en sus puntas, un crecimiento lento, demora alrededor de unos 10 o 15 años en madurar, en llegar a ser una planta productiva y tiene la particularidad de tener de que se aprovecha completamente. Por esta razón, una de las referencias documentales más conocidas sobre el maguey la describe como el árbol de las maravillas. Este es José de Acosta en 1590. Y esta referencia al maguey como árbol de las maravillas se relaciona con este uso integral, utilizar el jugo para la producción del maguey, utilizar las pencas como madera, como combustible, utilizar las espinas como agujas, utilizar hasta la epidermis de las hojas para hacer papel, y hasta las cenizas del maguey se utilizaban para, y se utilizan para hacer un líquido para limpieza. Entonces, bien. Esta utilización intensiva de la planta la coloca en un lugar especial en cuanto a no solamente a las prácticas cotidianas, a las interacciones cotidianas. Creo que lo que podemos ver acá es una planta con la que se interactúa mucho y cotidianamente, sino que además de este vínculo estrecho en la experiencia de las personas, hay una correspondencia con un lugar importante en la cosmovisión. Y tiene también, en este sentido, acá es donde yo primero me quiero detener, por un lado en el vínculo en lo cotidiano, y por otro lado que cuando se lo piensa en la, no en este sentido, la, qué lugar tiene en la cosmovisión, ahí encontramos una asociación fuerte con las mujeres. Mi presentación va a problematizar esto. ¿Qué relaciones tienen las mujeres y el pulque desde este primer momento que estoy tomando con estas representaciones anteriores a la conquista durante la dominación española y en un momento posterior? De alguna manera, mi pregunta es, ¿qué pasa con estas relaciones en cada uno de estos momentos? Las mujeres están asociadas con el maguey. La diosa del maguey es una diosa mujer de nombre Mayahuel, y ella, Mayahuel, tiene diferentes tipos de vínculos. En alguno de los mitos que refieren a su origen se dice que ella fue quien descubrió cómo extraer el líquido, el aguamiel de las hojas del maguey y fabricar con eso el vino, ¿no? Que era otra forma en la que aparece, es otra forma en la que aparecen los documentos antiguos llamado el pulque, ¿no? Esto no es extraño, porque el pulque, así como otras bebidas fermentadas y no fermentadas, corresponden también al ámbito de la cocina, ¿no? Y en este espacio de las experiencias culinarias, no es casualidad que sean las mujeres quienes descubren en las historias míticas y también en la práctica la fabricación de las bebidas alcohólicas. Pero también en otro mito aparece el maguey surgiendo, ¿no? Brotando, emergiendo del cuerpo fragmentado de Mayahuel. En la imagen anterior, que está, bueno, no tanto,
En una de las imágenes que se las voy a señalar cuando aparezca, está. Volta más una. Esa ahí. Esta, no. Sí. Esa, bueno, esa. Esta es la imagen de Mayahuel en el Códice Borgia. Y la imagen posterior es de otro códice, del Códice Mendoza, donde hay un hombre y una mujer bebiendo pulque. Entonces, ¿qué es lo que pasa en el momento, en este momento, ¿no? ¿Cuáles son estas representaciones? La relación con las mujeres, la relación con la fecundidad, con la fertilidad, una analogía que se realiza entre la leche materna y el aguamiel, que es el líquido con el que se realiza el pulque. Incluso se dice que Mayahuel es la mujer de 400 pechos, que son los 400 pechos de los que emana la leche, y son las 400, ¿no? Innumerables, es sinónimo de innumerables la palabra 400 en náhuatl, 400 mamas, ¿no? También de las que está brotando la leche, el aguamiel o la leche. Esto en cuanto al simbolismo. Luego tenemos la pregunta por las prácticas de consumo. ¿Cómo se consumía el pulque? ¿En qué contextos? ¿No? ¿Quiénes lo consumían? Las fuentes documentales del centro de México insisten en que el consumo del pulque era de carácter ritual, reservado a la nobleza, o también reservado a personas que ya estaban, que ya tenían una edad avanzada, más de 52 años, según algunos de los documentos, con lo cual no había sobre ellas una censura social o un castigo para la borrachera. Pero se insiste también en que los castigos para la borrachera y la regulación de las costumbres de la práctica de la bebida eran fuertes para las demás personas, permitiéndose, o sea, contemplando tan solo un episodio de borrachera, con lo que exponía a la persona a ser rapada y colocada en el mercado, y que en caso de una reincidencia sería vendida como esclava. Entonces, esta representación, esta idea de que la borrachera era algo, esta idea de que las borracheras eran algo muy censurado, y esta idea de que el pulque estaba destinado exclusivamente al consumo ritual, parece ser parece corresponder principalmente o mayormente al espacio de las ciudades principales alrededor de la Cuenca de México, donde estaban ubicados Tenochtitlan, Texcoco y Tlacopan, que conformaban la Triple Alianza. Estamos hablando del centro del poder político. Voy a escribir, perdón, para Tamiris. Professora, eu vou aproveitar que você parou um pouquinho. Você falou borracheira. Borracheira, embriaguez. Sim, eu entendo que são... ficar bêbado, né? As pessoas bêbadas. Mulheres eram as borracheiras? Homens e mulheres... Ahora, sí, las mujeres también podían beber, según estos documentos del Centro de México, las mujeres pudiendo, voy a decir para Lua, que estamos hablando en la segunda sección, así no queda tan confundida con las imágenes que estaban presentadas para ella sobre esto, ¿no? Eso, estamos en la segunda sección y las imágenes que corresponden a la segunda sección. Entonces, porque me empiezo a confundir yo también. Entonces, las mujeres bebían, claro, pero aparece el permiso de beber y beber sin medida para las mujeres mayores de edad. Por otro lado, un investigador, uno de los textos más clásicos para estudiar la bebida en México fue escrito por William Taylor,
donde aparece otro uso, otra práctica prehispánica asociada a la bebida, que son las borracheras colectivas. Las borracheras colectivas que eran no para, para situaciones sagradas, rituales sagradas, sino ritos de un rango menor, un casamiento, un bautismo, ¿no? Fiestas comunitarias en donde la embriaguez colectiva era aceptada y además era favorecida, era una práctica de comunión en la cual no solamente los hombres, las mujeres mayores, sino también jóvenes y aún los niños y niñas bebían pulque. Ahora, ¿qué es lo que pasa? Y acá sí, pasando a un segundo momento, ¿qué es lo que pasa? ¿Qué es lo que pasa cuando, qué es lo que pasa con la conquista española en cuanto a esta relación? ¿Hay una incidencia? ¿Hay una modificación? ¿Se acciona de alguna manera sobre la relación entre mujeres y pulque? Entonces, la... Una de las, hay que decir que una de las principales vías, no solamente de colonización, sino también de interpretación de los pueblos que habitaban en esta región, fue la interacción con los religiosos, ¿no? Con los frailes de las diferentes órdenes y también de las, del clero secular que fueron trasladándose y dedicándose a la enseñanza de la doctrina y al registro de las prácticas locales. Por un lado, entonces, un detalle que es importante es que el maguey y la práctica de la bebida se mantiene ligada a lo sagrado a través de, una, de un traslado. De la diosa Mayahuel, se va a pasar durante la colonia a la proximidad de la asociación con vírgenes, particularmente la Virgen de los Remedios y la Virgen de Guadalupe. Pero por un lado, la práctica de la, del consumo de pulque, la producción y el consumo de pulque, y no solamente el consumo del pulque, sino, insisto, la, el conjunto de interacciones cotidianas, ¿no? Que están constituyendo el vínculo con la planta, se mantienen durante el siglo XVI, no hay una renta sobre el pulque porque se, está libre de impuestos por ser un producto para consumo indígena, pero ya en el siglo XVII empieza a... ya en el siglo XVII esto empieza a modificarse y comienza a implementarse una renta sobre el pulque que comienza a ser primero de un real por cada carga de pulque y posteriormente se va a ir incrementando. Acá hay algo que es interesante porque la renta de, nos muestra que se estaba descubriendo que el pulque era un producto rentable. El cobro inicialmente es informal y lo realiza el alcalde mayor, pero posteriormente se formaliza y es un ingreso que se dispone que debe caer, debe dirigirse a las cajas reales. Jacqueline, quando for para passar um slide, dá um toquezinho mais devagar, só para a gente poder entender. Sim, não lo ia fazer porque era, estava combinado um pouquinho diferente e eu já quedei um pouco perdida com passar as coisas tão rapidamente. Pero en este, a ver, se quieres passar um pouquinho, te puedo orientar, Luan? Puedes passar um pouquinho mais adelante? Mas solo, mais um é pouco. Só passar. Essa e uma não. Mais. E mais só pode quedar aí. Então, de que maneira acciona... Sim, podes permanecer em este lugar. De que maneira acciona a corona, ¿no? A través de estas disposições específicas para regular o consumo del pulque, de que maneira se acciona sobre a relação entre mulheres e pulque? Bem, de duas maneiras.
Mi propuesta es pensar que esto ocurre de dos maneras. Por un lado, están las disposiciones impositivas que van a ir regulando quién produce qué y quién lo vende, dónde y cómo. Entonces, este vínculo de mujeres y pulque, ya cuando estamos hablando de la Nueva España, del virreinato de la Nueva España, no es un vínculo de mujeres en general, sino de mujeres indias en particular. Por favor, puedes regresar a la otra imagen y solo permanecer. Entonces, insisto, no es mujeres en general, sino mujeres indias. Cuando se empieza a cobrar el impuesto de un real por carga, estamos cobrándole a estas mujeres que viven, se dice, inicialmente no había una regulación, luego se dice no más de 5 leguas de la ciudad para que el pulque llegue fresco, y además se prohíbe la elaboración de toda otra bebida que no sea pulque. Y esto es por la competencia que había con el vino, ¿no? Y con el aguardiente. Luego, el impuesto sube, no a un real por carga, que ya estamos acercándonos al final del siglo XVII, sino a 12 reales por carga. Y el interés sobre la regulación del espacio y por dónde entra el pulque a la ciudad también se vuelve más estricto. Y para el siglo XVIII vamos a tener un cambio importante y más sustancial, que es la disposición de dónde se puede vender. Entonces, la venta ya no se realiza individualmente por estas mujeres, sino que tienen que ser pulquerías habilitadas. La pulquería es el espacio donde se vende el pulque, pero hay que decir que en pueblos pequeños y en la misma Ciudad de México, anteriormente a esto, la pulquería era cualquier lugar donde se sabía que había personas que tenían magueyes, que los estaban raspando y que tenían pulque para vender. Entonces, de esta práctica tan informal se pasa a la organización de las pulquerías. La organización de las pulquerías, da como resultado que para tener una pulquería habilitada había que tener que sortear mayores impedimentos, ¿no? Llegar a tener la habilitación. Tener las pulquerías como negocio desplaza un poco más a las mujeres indias que no acceden a una habilitación a la venta en las calles. La venta en las calles que también estaba regulada en ciertos espacios. Empieza a diversificarse también la participación. No son solo mujeres indias las que se interesan por las pulquerías, sino también mestizas, mulatas, hombres que participan de este negocio. Y hay una cosa más. Yo dije que había dos formas de regulación. Una es esta, una es la impositiva. Pero hay otra forma de regulación que tiene que ver con cómo se piensan, cómo se consideran las prácticas sobre la bebida, ¿no? Porque no se trata solo de la producción, sino también del consumo, en este contexto, donde las representaciones religiosas son importantes, y no solamente religiosas, sino también qué lugar, ¿no? Qué comportamientos son aceptados para las mujeres y qué comportamientos son censurados y se intenta controlar. Y aquí es donde aparece el concepto del escándalo público. No, sería un poquito, un poco antes, Gustavo. ¿Un poco más? Ahí. No, esta idea del escándalo público. El escándalo público se refiere a las prácticas que se consideran moralmente peligrosas para el resto de la sociedad, ¿no? Una persona podía realizar prácticas hay una idea diferente en este momento, estamos hablando del siglo XVIII, una idea diferente de lo que son las conductas públicas y privadas. Se entiende que los comportamientos públicos tienen un, perdón, privados, que consideraríamos hoy en día privados, como el ejercicio de la sexualidad, tienen una incidencia para la sociedad en el conjunto, de alguna manera. Y acá aparecen, a través de distintas causas, de las cuales yo coloqué un ejemplo acá, que era este documento de 1788, creo,
donde aparece este otro elemento que no son regulaciones formales, pero que juegan con esta ambigüedad. En una sociedad compleja, compuesta por diferentes grupos, donde tenemos que los grupos indígenas, las mujeres indígenas, tradicionalmente tenían una relación bien próxima con la bebida, aparecen estas otras regulaciones. La página que estamos viendo es de un documento, que es una causa criminal, en la que se denuncia públicamente a María Alberta Pulquera por ser sumamente, extremadamente escandalosa. ¿Qué sería esto de ser extremadamente escandalosa? No solamente vender pulque en una pulquería en el Camino Real, sino también, sin temor de Dios ni del mundo, como dice en la página, exponer su cuerpo a cualquier caminante que se acerque o a cualquier viajero. Hay una acusación muy explícita del comercio carnal. Pero este comercio carnal, si bien puede haber sido cierto en algunas ocasiones, y en este caso no podríamos decir que sí o que no, aparece discutido desde ella, aparece discutido por la propia María Alberta, diciendo que en realidad no, que ella solamente está vendiendo pulque en los horarios prescriptos, de la manera prescripta y para la subsistencia. Hay un montón de situaciones parecidas donde las mujeres dicen que no, que en realidad están solamente haciendo un poco para su consumo personal, o que solamente lo están cultivando porque están con una criatura pequeña de pechos y están amamantando, y el pulque, está la idea de que el pulque, antigua, de que el pulque es bueno para las mujeres que amamantan, y empiezan a aparecer estos argumentos. Lejos de decir si es algo verdadero o falso, lo interesante acá y lo que yo quiero mostrar son las tensiones. Y me detengo acá, en este momento del siglo XVIII, porque pienso que es imposible que nos remontemos a las prácticas anteriores a la conquista, ¿no? Como si este momento, estos tres largos siglos de dominación española, no hubiesen ocurrido y además dejado improntas e incidido, ¿no? Accionado en este caso de una forma muy directa sobre representaciones indígenas y en este caso sobre esta relación en particular. Hay que decir que, ahora voy a decir que en el periodo que yo voy a dejar entre medio, en el siglo XIX y en el siglo XX, el pulque se sigue produciendo y consumiendo y tiene, de hecho, su auge comercial. Pero queda la pregunta por la relación de entre mujeres y pulque. Bueno, ya voy anticipando que estas tensiones que yo estoy identificando, que yo estoy queriendo mostrar para el siglo XVIII, para la colonia y particularmente para el siglo XVIII, se van a profundizar y las mujeres van a estar quedando de alguna manera un poco apartadas en esta relación, ¿no? Y para pensar esto, voy a pasar, ahora sí vamos a hacer el salto, y a pasar a una organización actual de mujeres productoras que se ubican, Lua, si quieres, podés adelantar un poquito, puedes pasar un poquito más. ¿Qué es esto, no? La Organización de Mujeres Milenarias, que es una organización de mujeres pulqueras que reúnen personas de diferentes distritos, municipios del distrito de Nochistlán, que es estado de Oaxaca, el norte de Oaxaca. Bien. Organización de Mujeres Milenarias. Pensando en la relación entre mujeres y pulque, ya el nombre de Mujeres Milenarias es provocador. En primer lugar, la organización de mujeres, voy a decir, comienza recientemente en el 13 a partir de la participación en ferias pulqueras, se formaliza en 2016 y van presentándose a diferentes proyectos que apoyen su producción y sus acciones, teniendo incluso el apoyo de Slow Food, una organización, comida lenta,
en el año 2018 por un proyecto de 3 años. ¿Qué es lo que hacen? Se dedican, por supuesto, a la producción de pulque, cultivo de plantas. En este sentido, hay un interés fuerte por la reproducción y el mantenimiento de las especies endémicas, o sea, de las especies locales de maguey. No solamente realizan el cultivo y la producción, sino que también lo complementan con la realización de otras artesanías y la participación en ferias y espacios de venta. Al mismo tiempo, tienen como objetivo la promoción del turismo sustentable, la soberanía alimentaria y la realización de acciones que vayan contra el cambio climático a partir de la conservación de la biodiversidad local. Bien, bastante amplio. ¿Son solo mujeres? No. Un 75% de las personas que participan son mujeres y el 25% no. Sin embargo, el nombre Mujeres Milenarias es provocador. En algunas entrevistas aparece esta idea de que realmente para comenzar estas acciones tuvieron que romper estereotipos, porque las mujeres, se entendía que las mujeres no producían pulque, no trabajaban realizando el pulque. E incluso aparece la idea de que, aunque se preguntaba a los hombres quiénes realizaban el pulque, decían que eran los hombres, aunque estaba en evidencia que las mujeres también participaban. Tiene un funcionamiento, ha dado buenos resultados y ha funcionado también atrayendo y manteniendo a los jóvenes en las comunidades. Cuando uno de los problemas que tienen en el espacio es la migración constante de las personas jóvenes. Milenarias es una pregunta que es una pregunta. Es una palabra, quiere decir que tienen miles de años, como antiguas, antiquísimas. Entonces, a partir de acá, ¿no? Esta misma pregunta me la hacía yo de otra forma. ¿Qué hay detrás de esta enunciación de ellas como mujeres milenarias? Hay el reconocimiento de la exclusión, una reivindicación del pasado. ¿Qué implica la acción desde un colectivo de mujeres? ¿Y qué implica además en cuanto a las formas de construir, a los modos de construir una memoria? La agrupación como mujeres, hay que decirlo, las reivindica su identidad como pulqueras y expone al mismo tiempo la exclusión. Es interesante y es necesario un ejercicio de cuestionamiento de los roles asignados y de las relaciones prácticas y simbólicas con la producción de la bebida para que esta forma de organización sea posible. Además, esta constitución no solamente cambia la relación con el presente, sino que la memoria acerca de ella como un vínculo activo entre presente y pasado también se modifica. Y bien, hasta acá estoy llegando. Mi intención era brevemente y un poco más desordenadamente de lo que hubiera querido con las imágenes, invitar a una reflexión histórica acerca de estas relaciones para cuestionarlas, desarmarlas y pensar en armarlas incluso de otra manera. Para realizar este ejercicio se necesita articular diferentes disciplinas y ámbitos de acción. Revisar los procesos en los que estas relaciones se construyeron y modificaron aporta a la identificación de sus elementos constitutivos. Ese creo que es el aporte de la historia. Y también de sus tensiones. Finalmente, la valoración de una práctica culinaria como patrimonio y las acciones consecuentes implican una participación activa en estas disputas y una resignificación de la memoria. Y espero que sirva como para entrar en el tema, para provocar preguntas. Y hasta aquí es mi presentación. Eu queria que você repetisse essa última colocação sua.
da participação nas disputas. Uhum. Lo que estoy diciendo es que reconocimiento. Ay, tenía una más, quedé tan perdida con las imágenes que tengo una más de cierre, que es la última, que ahora la voy a retomar. Lo que estoy diciendo es que el reconocimiento de una práctica culinaria como patrimonio no es algo que venga desde fuera, sino que también puede responder a un proceso local originado desde las personas participantes, en este caso de las mujeres. Y que el reconocerse como mujeres implica una mirada hacia el pasado. Ahora, claro, cabe preguntarnos qué de ese pasado es lo que se está tomando y cómo cuando se piensan como mujeres milenarias. Y cuando qué es lo que se reconoce como el conocimiento tradicional. Pero al reconocerse y al implicarse de esa manera con el patrimonio, están realmente participando en esas disputas, ¿no? De una forma activa, con ejercicio de la agencia. Eso es lo que me parece interesante. Y ahora quería quedarme con esta. Entiendo que todos saben y todas saben lo que es un ex voto, ¿verdad? Sí, es un ex voto, sí es algo familiar para ustedes, son estas... diferentes materiales, de diferentes maneras, sí, que se agradece algo en la iglesia. En este caso, este es un exvoto de una pulquería de la Ciudad de México, es actual, fue publicado, lo vi publicado hoy en las redes recientemente, que tiene un agradecimiento para la Virgen de Guadalupe por proteger la pulquería y a todos y todas en esta pandemia de COVID. Y tiene las señales de cerrado temporariamente y cosas así. Bien, es solo eso. Muito obrigado, professora. Pode ficar tranquila que parece que ficou um pouco confuso, mas a gente está acompanhando nos comentários. Não, foi ótimo. Nos comentários tem várias perguntas que foram despertadas a partir da sua fala. E a gente está super acostumado com esse momento de pandemia, de oscilação de internet, né? De delay de imagem, congela, não congela, passa gato atrás. Está todo mundo no mesmo barco. Eu aqui estou todo bonitão de camisa social, mas eu estou de chinela havaiana. Então, são novas formas da gente discutir e de estarmos próximos. A professora Cristiana está aí na tela junto com a gente, né? A gente tem uma ordem de perguntas de alguns participantes lá do chat. As perguntas ainda estão abertas, tá, pessoal? Façam mais perguntas, mais comentários. Eu tenho algumas coisas aqui que eu queria falar. Cris, você quer fazer algum comentário antes? Eu queria fazer um comentário, né? Não vou finalizar ainda. Voltado para as perguntas, mas antes eu queria parabenizar todos, né? Principalmente os convidados. Como a gente fala, hein? Em tempos de pandemia, é isso que o Simval falou, né? É tudo muito novo, né? É tudo diferente. E nós estamos aí buscando alternativas, né? Para que a gente possa, né, construir diálogos proveitosos, né? E foi extremamente proveitoso. As questões tecnológicas, elas... Eu acho que é um ponto crucial aí de superação, mas até para iniciar um pouco aí da fala de perguntas, né? O professor René ficou preocupado com a imagem, se estava boa, se não estava, e aí só para você ficar mais tranquilo, suas ilustrações foram elogiadas, né? Até perguntaram da onde elas foram extraídas, né? Os textos antigos, as caligrafias, então, se depois você quiser focar nessa questão, eu vou deixar... você quer
fazer essa interlocução das perguntas, Simval? Eu só estou colocando alguns pontos, tá? A professora Jaque também não foi no formato de pergunta, mas aí é um ponto de esclarecimento, né? Se você também souber, Jaque, em relação ao nível alcoólico da bebida, foi um ponto de curiosidade, né? Levantado no chat, tá? E aí eu vou deixar a questão das perguntas para o Simval, que pode ir colocando as perguntas, e eu também vou buscando, né, novas que ocorrerem, tá? Mas, de forma geral, os nossos, né, ouvintes e quem também está assistindo estão, assim, tecendo vários elogios, e realmente é uma prova que, em tempos de pandemia, fique em casa, porque é só procurar que tem muito debate bom, né, no canal do YouTube, tá? Pode continuar, Simval. Bom, eu fiz algumas anotações. Eu acho que na hora que tanto Renê quanto Jaqueline forem responder, se vocês quiserem comentar essas duas coisas, porque eu não sei, às vezes dá para fazer uma amarração e a gente não se delongar muito tempo. Sim. O Renê, eu achei duas coisas muito interessantes, porque tem até a ver com as questões que a gente pesquisa e que a gente, no curso de gastronomia, conversa com os alunos sobre cultura, né? Cultura, representação, manifestação cultural e expressão cultural por meio da comida e do uso dos insumos, insumos que são sagrados, insumos que são profanos, insumos que são comemorativos, enfim. Eu achei muito interessante duas coisas que ele disse. Primeiro, quando ele fala lá no início da chegada dos holandeses, a respeito da necessidade de se alimentar e do gosto entrando em choque, não é? Se ele pudesse comentar alguma coisa a esse respeito, eu acho que é algo muito rico, porque a gente, mesmo entre nós, estudantes e pesquisadores de culturas alimentares, às vezes a gente ainda esbarra e até dentro das próprias cozinhas didáticas mesmo, né? Ah, eu não como isso, eu não como coentro, ou a minha religião não permite, e às vezes a gente tem que falar com os alunos que naquele momento de formação profissional, o paladar, né, a boca, se torna uma ferramenta de trabalho. Se você gosta ou se você não gosta, você vai se privar ou se esbaldar disso nos seus momentos de prazer. Aqui a gente está para aprender o que esses alimentos significam. Eu achei muito interessante quando ele colocou essa questão do gosto entrar em choque quando essas duas culturas se encontram. Que já me leva para a segunda colocação, não é? Que ele falou que da alimentação como marca de diferença, né? Elemento de identitário, né, e de demarcação mesmo de diferença entre os povos, e eu fiquei me lembrando de algumas coisas que a gente viu nesse momento de pandemia, muitas vezes de maneira preconceituosa, jocosa e até às vezes xenófoba mesmo, né, em relação a o vírus que veio do hábito de um certo povo comer ou deixar de comer. Hoje mesmo eu vi uma piada na internet falando que teve uma intoxicação, acho que numa cidade no norte do Brasil, porque supostamente veio do fato deles comerem, acho que era tatu, tamanduá, não sei, era um meme, então eu vi isso, achei péssimo. E aí, na hora que o Renê falou disso, lá no período que ele pesquisa, a gente vê que isso ainda está muito presente nos dias de hoje, né? A gente julgar um povo pelo que ele come, né? Isso usado de maneira até comercial, né? Você é o que você come, então você tem que se privar do glúten ou colocar o glúten, você come diet, enfim, é uma discussão que já daria um outro coloque. Essas duas coisas aí que eu queria que o Renê depois comentasse ao longo das perguntas dele. E a fala da Jaqueline, ela me foi extremamente cara, porque ela trata do feminino, não é? E a minha pesquisa de doutorado, ela também trata do feminino, né, do papel e da significação, da representação do feminino por meio
da construção de cadernos de receita. Não é? Achei muito legal quando ela falou sobre a relação da fecundidade e da fertilidade da mulher com a cozinha e com a alimentação. A gente ainda tem isso muito presente hoje, né? Cabe, entre aspas, a essa figura do feminino o ato de cuidar, de acolher, e isso acaba que às vezes ainda é associado a quem cozinha, não é? E aí algumas perguntas que eu vi que apareceram no próprio chat dos nossos usuários aí que estão assistindo, sobre o teor alcoólico das bebidas do maguey, se era, do pulque, desculpa, se era maior hoje, antigamente, se essa quantidade de alcoólica se mantém, né? Achei muito legal quando ela fala do slow food de outras artesanias, não é? Se isso ainda é feito por mulheres e por mulheres indígenas. E a última coisa, eu já te perguntei, que era sobre a participação nessas disputas, né, do reconhecimento de uma prática alimentar como patrimônio. E aí, a primeira pergunta, o pessoal colocou aqui, deixa eu voltar aqui para ver se você tiver mais fácil aí, Cris, de pegar a primeira. Ah, não, é a pergunta 1. Não, a pergunta 2 que está aqui primeiro, Gustavo. Pergunta 2. Eu vou ler a pergunta 2 e a pergunta do André. Gostaria de saber sobre os intercâmbios alimentares. Os holandeses conseguiam enviar frutas e demais alimentos para a corte neerlandesa na Europa? Como que eles eram enviados? Acho que essa pergunta é para você, René. Então, obrigado. Eu vou tentar responder rapidinho. Já vou pegar primeiro no comentário do Simval sobre o gosto e a necessidade. O que me parece muito interessante quando a gente estuda essas práticas alimentares antigas, principalmente no período da colônia, é que a gente tem dois fenômenos que são muito interessantes para se pensar como a gente constrói culturalmente o hábito de comer. Primeiro é o fato de que as pessoas mudam de lugar. E essas mudanças muitas vezes são temporárias e elas impõem a necessidade de você buscar alimento fora do seu ambiente e fora da estrutura mais comum em que você está acostumado a comer. A necessidade de se alimentar se impõe ao seu gosto, sobre o seu gosto. E nesse momento começam a aparecer reconfigurações. Um holandês no Brasil, ele tem que criar novas possibilidades de se pensar o que comer. É muito interessante, por exemplo, no livro que eu mostrei no último slide, que era do Wagner, em quando ele fala, por exemplo, que as arraias eram muito saborosas para os holandeses, desde que eles comessem com mostarda. Então, existem essas adaptações que na história começam a ficar, quando a gente tem as situações extremas, elas começam a ficar muito claras para a gente perceber. E jogando para hoje, é bom, isso é interessante para a gente lembrar a forma como essas práticas alimentares são construções sociais que a gente tem o tempo inteiro que repensá-las e desnaturalizá-las. Não adianta a gente considerá-las como um dado fixo ou um dado próprio de um povo. A gente o tempo inteiro lida com isso, com essas possibilidades de mudança. E isso aparece o tempo inteiro com a questão das identidades. Ao longo do tempo, foram construindo-se identidades em torno do hábito de alimentar, o modo de preparar, se você pode comer cru ou cozido determinado alimento, um alimento que é interditado ou não. Os holandeses achavam que poderia trazer doenças comer insetos. Os indígenas comiam insetos. Aí você usa, né, os atores usam esses traços para dizer o que é de um e o que é de outro. Hoje isso volta à tona sobre várias formas. A primeira delas é, como a Jaqueline mostrou na fala dela, quando a gente tem grupos sociais que fazem um uso do passado para marcar identidades no presente, para se definirem no presente. Dizer, olha, eu sou um mineiro porque eu como pão de queijo. Porque tem uma tradição de comer pão de queijo. E a memória vai se construindo em torno disso, e independe se isso é verdade, se não é, é 100% verdade ou não, há uma construção de sentido que, na recuperação da história, pode ser usada.
O caso que o Simval falou foi uma notícia que saiu hoje de um fungo que está causando doenças pulmonares no Piauí em pessoas que a população que come tatu. Tatu era um dos alimentos considerados como um dos mais finos no Brasil holandês. O livro do Zacharia Wagner, ele fala que a comida mais fina e que ele serve para o conde nos seus jantares é o tatu. Hoje, a gente tem uma série de questões ligadas ao que se sabe sobre o consumo de tatu. Ele é hospedeiro de uma série de doenças, ele pode transmitir, pode ser um vetor de transmissão de hanseníase. Existe o problema de conservação ambiental, mas é muito interessante como a gente, em determinado momento, a gente se esquece que somos uma sociedade que come tatu, comeu no passado, come hoje, que come guxu, que come formiga, que come cobra, come jacaré, mas quando há a eclosão da pandemia do Covid, a gente fala do vírus chinês, que vem da comida de chinês, né, e cria uma xenofobia em torno disso. É muito interessante como a gente apaga, né, a gente apaga determinados traços da nossa história, da nossa tradição alimentar, para a gente virar o dedo para o outro, né? É a cultura do outro, a cultura do diferente, né? Sempre. E a gente continua utilizando, né, para dizer o que somos nós. A comida nos ajuda a dizer o que somos nós e quem é o outro. A comida, a pergunta do André, ela é uma pergunta bem legal, eu respondo ela rapidinho. Um dos maiores problemas durante todo o período colonial era, em termos de alimentação, era os colonos europeus amavam as frutas tropicais e queriam levar para a Europa. O problema era como levar. Em alguns momentos, pensou em alguns casos, são levados sementes para serem plantadas lá, e tem todo o problema de aclimatação das espécies vegetais na Europa. Mas a solução, que é uma solução que todos os alunos de gastronomia vão gostar de saber disso, a mais comum que é dada é levar compotas, doces de frutas, fruta cristalizada ou compota para a Europa. O Nassau mesmo, por exemplo, a fruta que ele mais ama e que ele passa, que ele deseja consumir a vida inteira é o doce de abacaxi, o abacaxi cristalizado. E ele, quando volta para a Europa, ele leva caixas e caixas e caixas de abacaxi e ele dá, logo que ele chega, ele dá uma festa em Haia, na Holanda, em que ele chama um grupo de indígenas para dançar em nus, os protestantes ficam horrorizados e depois ele serve para adoçar a boca de todo mundo o abacaxi cristalizado. Então, eram essas respostas. Muito bem. A segunda pergunta, que é a pergunta da Silvia, é uma pergunta rapidinha também. Ela gostaria de saber o que os holandeses trouxeram para plantar aqui, se é que trouxeram alguma coisa. Você fez uma explanação extensa? Ela estava querendo... Aquelas grandes imagens que eu mostrei de frutas e de alimentos são quadros pintados pelo Albert Eckelt, que é um pintor holandês que fez aquelas telas para decorarem o castelo de Nassau em Recife. Por aquelas imagens, a gente percebe alguns dos alimentos que são trazidos para cá, da Europa, não necessariamente só pelos holandeses, mas pelos próprios portugueses que trouxeram e aclimataram, que são, por exemplo, as couves, os pepinos, alguns tipos de abóbora, os cítricos, principalmente limão, laranja. Existem vários alimentos que vêm. Agora, em termos de contribuição holandesa, a gente tem uma colônia que foi muito efêmera, que deixou traços alimentares muito poucos no Nordeste, mas eles, por esses relatos, a gente sabe de alguns preparos e de alguns hábitos, né? O preparar o peixe tropical como arenque salgado para comer, ou utilização de mostardas para tempero. A gente tem várias adaptações de receitas para serem feitas localmente com animais do Brasil. Muito interessante, né? E aí, às vezes, a gente vê muitos profissionais de cozinha falando que técnica é uma palavra específica da cozinha
clássica franco-italiana, né? E isso já também é outra discussão que eu acho super profunda, é, dizer que técnico só tem... Enfim, é, vamos lá. A próxima pergunta é do Gustavo, Gustavo Ferrari. É, Renê, os seus últimos slides aparentam ser, pela caligrafia, de textos antigos. Quais são esses documentos e são desenhos originais? Você projetou, na verdade, desenhos originais. Todas as imagens que eu mostrei são imagens produzidas no Brasil, durante o Brasil holandês, com exceção dos mapas e de algumas paisagens que foram feitas sobre o Brasil, na Holanda, naquele período. Então, todas as imagens são históricas, são do período, elas tratam de alguma forma, não tinha tempo de falar sobre elas, daquilo que eu estava falando. As últimas imagens fazem parte do livrinho do Zacarias Wagner, que é um livrinho que ele leva de presente para o príncipe eleitor de Dresden, que é a cidade de onde ele nasceu, e que fala sobre, é chamado Livro dos Animais. Ele dá de presente para esse príncipe eleitor, e esse é um livro que tem várias pranchas em que ele diz sobre as coisas do Brasil. Então, tem sempre anotado... Isso é o Araçá. Desculpa. É o Araçá. Então, tem sempre uma coisa, e em geral são alimentos, e ele diz o sabor, como deve ser preparado, são notações muito pontuais. Tá? É de 1641, ele está disponível, se não me engano, na internet, mas ele foi editado no Brasil pela editora Index em 1997, a gente ainda acha no estande virtual. Ah, e sobre a questão da técnica, o que é muito importante, como historiador, eu considero que a técnica, qualquer preparo é um tipo de técnica, e tem técnicas muito sofisticadas, criadas na África e na América, e nesses encontros de cultura, e o que é algo muito novo na história é pensar que as técnicas viajam com as pessoas e com os produtos, com as coisas. É, essa discussão é uma outra discussão quando a gente vai para o eurocentrismo do ensino de gastronomia. A próxima pergunta é da Poliana, que gostaria de saber se poderíamos fazer uma ressignificação e, portanto, valorização dos ingredientes nativos, trazidos ou plantados ou já aqui encontrados. O que que você acha disso? Para você também, Renê. Eu acho... engraçado, quando a gente estuda alimentação do passado, a gente fica sempre pensando no presente. A gente vive sempre ressignificações. Quando as mulheres porqueiras trazem a prática para o presente e utilizam como marca identitária, elas estão ressignificando o passado, dando um uso novo ao passado e utilizando, inclusive, para constituir uma sociedade. Eu acho que nós estamos num momento, acho, o Brasil, ele precisa repensar ressignificações. A gente tem está num momento de grande explosão da prática da gastronomia, do interesse de todos pela culinária, está todo mundo na pandemia fazendo pão em casa, deixando a barba crescer, fazer pão com levain, mas a gente se esquece que nós temos fontes alimentares importantíssimas no país e tradições importantíssimas que são esquecidas. Nós temos práticas indígenas que não são lembradas, nós temos as fábricas de farinha que estão, a prática da produção artesanal da farinha se perdendo, e eu acho, então, que a gente está num momento importantíssimo de ressignificação cultural. A gente olha muito para fora, gourmetiza com o olhar de fora os nossos produtos e esquecemos daquilo que nós temos. Eu acho que a grande marca disso é eu chegar em um supermercado de Belo Horizonte e ter uma banca escrito produtos exóticos. E eu encontrar lá o quê? Carambola, jabuticaba, araça, jatobá, uma série de frutas que são daqui. E aquilo que é considerado normal é tudo que vem de fora. Melancia que vem da África, os cítricos que vêm da Europa e do Oriente Médio, os cereais que vêm do Oriente Médio, uma série de alimentos que não são originários daqui, e a gente fala como exótico. A gente associou exótico a estranho e esquece que exótico é o que vem de fora. Né? Eu acho que isso é uma grande marca que nós temos da desvalorização dos nossos produtos. E o perigo que nós temos corrido recentemente com a retomada de determinados produtos é sempre olhá-lo com olhar exoticizante, como se a gente fosse sempre um viajante europeu chegando aqui e falando, nossa,
Semente de baru é uma coisa interessantíssima. Que receita europeia eu posso fazer com semente de baru? Bom, será que a gente não tem nada para fazer com a semente de baru dentro das nossas práticas? Como que a gente pode resgatar uma forma de pensar a comida que seja americana, mas ao mesmo tempo atlântica, africana e tudo mais? Excelente, Renê. A próxima é do Gustavo, é isso? Professora Jaqueline, se puder, estava lendo, se puede comer la agave, se pode comer o agave, né? Ou somente, você entendeu aí, né? Somente como bebida. Sim. Vou pagar o portunhol aqui. Sim. se aprovecha el jugo fermentado como, bueno, para el pulque, pero también se puede cocer, se puede cocinar hasta que alcanza un punto parecido a la miel. A eso se le llama miel, miel de agave. Y hasta ahí se llega con lo más próximo a la comida. Ótimo. A próxima pergunta aqui é do William. Essa bebida ainda está sendo produzida no México? Eu acho até que tinha um slide, né, que você colocou das pulquerias atuais. Claro, sim, sim, sim. Está sendo produzida. Ha tenido diferentes momentos. Eu mencionei que el auge pulquero es entre fines del siglo XIX y comienzos del siglo XX, más o menos entre 1870 y 1930. Pero claro que se sigue produciendo, solo que ¿a qué se debe el auge pulquero o a qué se debe que se produzca más, se consuma más? ¿No? No podemos pensar el consumo y la producción sin pensar en las personas que están participando. Y sin pensar tampoco en los significados que se ponen en juego a través de ese alimento. Entonces, se deja de consumir y de producir, se reduce la producción por una campaña de desprestigio, asociándolo a una bebida de pobres, asociándolo a una bebida mal hecha, que incluso se le agregaban para su fermentación cosas bastante perniciosas e incluso hasta se decía que se le agregaba excremento. Se entiende, ¿verdad? Para que fermente. Y muy asociado a una bebida de indios. Actualmente se está incentivando el consumo y está pasando incluso, está atravesando un momento de cierta moda del consumo de pulque, casi con una elitización de algunos lugares, ¿no? La propia pulquería, que era un lugar muy rústico, también está un poco acomodándose a este nuevo gusto, a esta moda que algunos llaman, bueno, un consumo hipster del pulque. Eu ia comentar exatamente isso. Me lembrou um pouquinho o que a gente passou e está passando ainda com a cachaça aqui e também uma bebida, que eu não sei se você conhece, que chama, é uma bebida fermentada, que chama Marreu, que é sul-africana. Ah, não. E eu tive na África do Sul e eu fiz umas aulas lá de cozinha e a pessoa, a moça que me deu essa aula, ela falou que ela bebia Marreu hoje como uma coisa de orgulho, porque quando ela era criança, ela levava Marreu para a escola e isso era um significado de pobreza, que ela não tinha dinheiro para levar, sei lá, coisas super legais que os colegas levavam, e que hoje o Marreu virou uma bebida super na moda e tal, como uma coisa quase de resistência, tem muito nas universidades, tem até aquela caixinha que aqui no Brasil a gente chama de longa vida, que você pode pôr na bolsa e levar para tomar o seu Marreu em outros lugares. Mas, enfim, só um comentário, senão a Cristiana me chama a atenção aqui pelo tempo. E eu me empolgo. A próxima pergunta
também da Silvia, se essa bebida virou patrimônio, né? E ela está falando aqui que não sabe se é assim que fala, igual aconteceu com queijo Minas, né? Processo de modo de fazer, tombamento e tal. Talvez até Renê possa dar um adendo aí. Sim. Cuando yo dije que digo que hay un reconocimiento como patrimonio, no estoy hablando en este caso de un reconocimiento formal, sino de una conciencia e incluso de mencionarlo, ¿no? De referirse al pulque como patrimonio desde las propias personas. Creo que acá también hay algo interesante que es que el patrimonio pueda ser declarado, ¿no? Valorizado desde las instituciones. O ¿no? que formalmente hacen la declaración, o también que esto empiece a circular entre las personas. Desde la culinaria de México, la cocina michoacana, en su conjunto, fue declarada Patrimonio Cultural Inmaterial, pero no el pulque en particular. Ahora, sí hay algo que sí está ocurriendo en México, que es la formación, la constitución de rutas turísticas culinarias particulares. Y ahí sí se dice que no son oficiales, pero sí funcionan vinculándose al espacio del turismo. Por eso me parece que también es importante no pensar solo el patrimonio gastronómico como algo desde lo cultural, porque estaríamos cayendo en una mirada muy ingenua. El turismo también tiene mucha relación con esto y bueno, y las rentas que genera. El pulque sí tiene su ruta, y se han, particularmente este lugar que yo tomé de las mujeres productoras en el Oaxaca, fue incorporado a esta ruta de turismo local vinculado al pulque. Aquí a gente tem isso também, né? Queijo canastra, né? Rota do queijo. Pessoal indo fazer experiência de dormir e ver o queijo sendo o leite sendo colhido da vaca e depois, enfim, até o processo de produção todo do queijo. A gente tem uma pergunta da Amália, que também está aí em espanhol. Essa palavra milenária é provocativa e, a sua vez, muito ligada à ideia de memória cultural. Você está vendo, professora? Estou vendo, sim, la puedo leer. Esta palavra milenária é provocativa e, a sua vez, muito ligada à ideia de memória cultural e trazer ao presente uma cosmovisão das civilizações pré-hispânicas. Esta pergunta me parece bem interessante, porque é uma alude justamente ao nudo de lo que eu estou querendo plantear, que es el contenido de esa relación. Hay una relación entre mujeres y pulque. ¿Hay una sola? No, hay varias diferentes, ¿no? ¿De qué manera se vincula y cómo transformando? Y esta palabra milenaria marca un vínculo que no está dialogando principalmente con la exclusión, con cómo fueron excluidas, en qué momento, ¿no? En qué momento, no un momento puntual, sino periodos de tiempo, sino que está haciendo un gran salto, casi como el que yo hice en mi exposición, pero aún mayor, yendo a las tradiciones prehispánicas. Hay una reivindicación que no discute principalmente el proceso histórico, sino que reivindica lo prehispánico como patrimonio, lo prehispánico como identidad. Este movimiento me parece que realmente es interesante, porque no ocurre solamente en este caso, puede ocurrir también en otros, que veamos que cierta práctica se reivindica como prehistórica, como si pudiéramos extraerla desde un pasado más remoto y traerla hacia el presente. Me parece que, no estoy diciendo que sea incorrecto, me parece que es válido y creo que es un proceso de formación de identidades y de construcción de memorias que es realmente un campo para reflexionar, ¿no? Que al mismo tiempo dialoga con la tradición, no con las prácticas tradicionales. Vamos lá, eu vou puxar outra pergunta aqui da Paula. Aliás,
Ana Letícia primeiro? Isso, Paula. Gostaria de perguntar se há comercialização do pulque de forma industrial, porque ela pesquisou e não encontrou na internet. No hay. Se intentó de diferentes maneras embotellarlo o enlatarlo. Sí hay experiencias de pulque enlatado que dieron un mejor resultado, pero no lo hay porque es una bebida que se consume fresca, tiene unos días de fermentación y se descompone rápidamente, se degrada rápidamente. Y ese fue siempre históricamente uno de los problemas del pulque. Se decía que era una bebida de mala calidad, porque se desconfiaba de esto, ¿no? Tenía que ser fresco, no podía ser producido lejanamente. Pero al mismo tiempo, este carácter, ¿no?, de ser una bebida fresca, nos habla mucho, nos habla, creo que nos llama la atención para pensar en el vínculo cotidiano, en que tener un maguey, rasparlo y extraer el jugo y fermentarlo es algo tan próximo a lo cotidiano que realmente lo convierte en algo muy accesible, muy, muy ligado a la experiencia de vida de las personas. Claro, no a la nuestra, que estamos tan lejos de México en este momento, pero estando allá, sí. Obrigado, professor. A Ana Letícia, ela pergunta aqui se a cultura alimentar brasileira pode ser definida como uma junção de outras culturas, sendo indígena, africana e portuguesa as mais marcantes. Será que a gente responde isso, Cris? A gente deixa os dois nessa fogueira? Eu me candidato. Então vai, Renê. Cuidado. Ah, bom, eu me candidato com uma resposta que pode ser polêmica, mas também já é um convite para quem se interessar. Eu, a Jaqueline, com participação do Simval, estamos montando a do professor Emir também, que está nos ouvindo no YouTube. Nós estamos montando uma disciplina que vai ser apresentada como pós-graduação e graduação, em que a gente trata de vários temas dessa história e patrimonialização da alimentação. E um dos temas que eu propus era exatamente discutir isso. Será que é possível pensar com a alimentação brasileira como esse misto de culturas? A minha primeira resposta é sim e não. Sim, no sentido de que a gente tem a participação, realmente, como eu já mostrei algumas coisas na minha fala, de culturas trazidas de várias regiões da África, culturas indígenas que são misturadas com técnicas e com práticas europeias aqui na nossa Constituição. Mas, ao mesmo tempo, não, porque a gente tem que repensar como a gente pensa esses marcadores. Em primeiro lugar, eu acho que se a gente quer construir, pelo menos eu quero, uma matriz de pensamento que seja pós-colonial, que seja decolonizadora, a gente tem que ser também pós-modernista. E a gente vive um tipo de... vive dentro de uma matriz de pensamento que é criada pelos intelectuais modernistas, como Câmara Cascudo, o Eduardo Frieira, em Minas Gerais, Sérgio Buarque de Holanda, para a história de São Paulo, ou Gilberto Freire, falando sobre o Nordeste, que criaram essa imagem de que a gente vive uma democracia racial, em que as práticas alimentares são uma dessas marcas de como que as culturas se fundiram. E a gente pode dizer muito claramente que elas se fundiram em determinados momentos, mas com grandes apagamentos. A gente não sabe dizer com clareza quais são as técnicas, por exemplo, de origem africana que nós utilizamos no Brasil. E quando a gente vai falar de técnicas europeias, a gente situa a técnica portuguesa, a técnica francesa. E quando a gente fala de África, a gente não fala, por exemplo, temos uma influência que vem de Cabo Verde, temos uma influência de tradições que vem de Angola. Quais são o que vem do Reino do Congo que nos indica? Então, há um grande apagamento, né, nessa ideia de uma matriz africana. A gente tem o quiabo que vem da África. Então, é uma forma muito caricata de tratar. A mesma coisa com relação às nossas centenas de tradições alimentares indígenas, de grupos indígenas, que a gente não tem clareza. A gente tem uma ideia grande, macro,
que precisa ser muito repensada. Os grupos indígenas são inúmeros e a gente não os reconhece, inclusive, como parte dessa república, né? Nem como habitantes das suas reservas, tampouco quanto habitantes da cidade. Belo Horizonte tem, se não me engano, 3 mil indígenas em situação urbana que a gente não reconhece porque estão numa cidade. A gente tá reconhecendo esses indígenas, inclusive, na nossa matriz alimentar? Tem muitas dúvidas. Então, acho que a gente tem que repensar esses nossos referenciais modernistas. Inclusive, Renê, eu não vou lembrar o nome da professora, mas no encontro Sabores Geográficos, lá do IGC, da UFMG, de uns 2 anos atrás, eu não sei, eu acho que você estava presente, teve uma professora da Universidade Federal da Paraíba que apresentou a tese dela, o trabalho da tese dela de doutorado, que era sobre o apagamento do negro na formação da culinária brasileira. E olha que naquela época o debate sobre racismo e negritude não estava ainda tão efervescente quanto está hoje, né? E acho que o nosso papel aqui, já caminhando para o encerramento, tanto com essa primeira iniciativa de realizar um colóquio, e não aqui, de forma alguma, desvalorizando a questão da produção de comida, né? Ou da venda de comida e das formas, muitas vezes, excludentes e exclusivas que advêm da formação de um estudante de gastronomia, mas eu acho que no IFMG, especialmente, a gente tem uma preocupação, né, Cristiana, muito grande de formar um aluno que tenha um senso crítico sobre aquilo que ele está comendo, um senso de reverência, um senso de história e um senso da importância, eu vou dizer, inclusive política, da atividade dele de lidar com a alimentação e os fluxos culturais que essa produção de comida pode ter, né? Eu acho isso um debate incrível, acho, já agora realmente fazendo meu agradecimento final, acho que os debates e as colocações de vocês dois foram extremamente ricas, né? Ricos. Acho que a gente pode já pensar num segundo colóquio e convidá-los, né? Mesmo que à distância, para participarem, né, das bancas dos TCCs que a gente tem no Instituto, que eu pude participar no semestre passado, e a gente tem discussões e pesquisas que nos dão muito orgulho de ver que são alunos que estão preocupados mesmo em colocar o ato de comer junto, o ato de comer em sociedade, numa perspectiva muito além do prato, tá? Com certeza. Eu aqui agradeço aos participantes, agradeço ao IFMG, à Cristiana, né, pela confiança, e quando eu falei com ela da ideia do colóquio, ela já abraçou, e a gente estava pensando em fazer uma live, o negócio já virou essa super produção. Agradecer aí aos meninos que estão por trás, né, a Lua, o Gustavo... Sim. A Tamires, né? Fiquei muito orgulhoso de estar aqui presente e como membro do corpo docente do IFMG. Tá? Uhum. Quer falar alguma coisa, Cris? Te passo aí a palavra. Acho que a gente. Você está sem áudio, Cris? Tá muda. Tô sem áudio? Não. Peraí. Oi? Eu acho que é aí, porque eu liguei. Melhorou? Eu não estou ouvindo. E? Será que eu estou mudo? Eu acho... Está me ouvindo, Renê? Estou. Ah, então tá. Espero que vocês tenham... Aqui, eu gostaria de... Né, eu sei que a gente poderia ficar altas horas aí conversando,
tá? Inicialmente, eu quero agradecer e parabenizar, né? O nosso debate foi maravilhoso. Agradecer a professora Jaqueline, né, por esse encontro maravilhoso. Agradecer o professor René, o professor Simval, né? Ele me agradeceu, mas na verdade eu agradeço a ele, porque foi ele que inicialmente me apresentou a vocês, mesmo que à distância, né? Infelizmente a pandemia acaba, né, nos levando a estar a tecnologia e o desenvolvimento é necessário nesse momento. Está me ouvindo, Simval? Tá. Também gostaria de agradecer em nome, né, do IFMG Campus Ouro Preto a participação de todos, né, principalmente os convidados externos. Agradecer imensamente em nome do IFMG, da gastronomia. Esse encontro mostra a importância, né, do conhecimento interdisciplinar. A gastronomia, ela não é apenas a confecção de um prato. A gente sabe que para elaborar um prato tem uma dinâmica complexa, mas a alimentação e a gastronomia envolvem vários fatores, né, sociais, econômicos, memórias. A professora Jaqueline inicialmente até colocou os aspectos biológicos quando a gente estava conversando informalmente, tá? Só tenho a agradecer, foi extremamente proveitoso esse encontro. Agradeço a equipe técnica, tá? As intérpretes Luana e Tamires. Agradeço a equipe técnica Luana, porque tem mais uma Luana, né, que ajudou em toda a ponte da questão da, né, da gente se ambientar com o espaço, e ao Gustavo, que está coordenando as lives, o professor Gustavo, que é do Campus Ouro Preto. Então, assim, mais uma vez, Ouro Preto mostra a que veio, né, uma junção de várias áreas, tá? E eu parabenizo a todos. É importante que fiquemos em casa, é difícil, mas a gente pode buscar novas formas e que possamos nos encontrar novamente no novo debate, no segundo colóquio, e já faço a chamada para a nossa Semana de Ciência e Tecnologia, que será em outubro, tá? E aí a gente pode pensar num colóquio um pouco maior, né, tendo um espaço aí da semana, chamar outros convidados, porque na educação a gente tem muita gente boa, competente, profissional, envolvida em tentar construir uma educação cada vez melhor, tá? Só agradeço a vocês, gente. Alguém mais quer falar? Cris. Oi. Eu vou só lembrar os participantes de preencher o link, né, para receber depois a declaração de participação. Eu saí rapidinho, eu não sei se Renê, Jaqueline e você entenderam os meus agradecimentos, ao Gustavo, o pessoal que está aí por trás. E teve gente aqui mandando também perguntas sobre como que faz para ter contato com a gente. Eu sou muito participante no Instagram, né? Meu Instagram é @iesval, eu até postei marcando o IFMG Ouro Preto, um storyzinho, e aqui no YouTube eu tenho um canal também, tá? Chama Iesval, é o canal, e qualquer coisa me manda e-mail pelo Gmail, simvas@gmail, tá bem? Obrigado, gente, foi ótimo. Obrigadão. Pode falar, Renê. Já que quer falar primeiro? Jaqueline? Como? Quer falar primeiro? El correo? Bom, eu falo aí, depois ela vai. Eu queria agradecer a todos, agradecer a equipe, a Luana, a Lua, a Tamires, Gustavo, todo mundo por fantástico. E agradecer a Cris, o Val e a Jaqueline por essa parceria, que é uma parceria que vai seguir aí para frente. São pessoas fantásticas de se trabalhar e profissionais realmente muito bons.
Essa junção de áreas, para mim, é fundamental. Acho que não tem como mais nós fazermos ciência e pesquisa como lobos solitários. Agora, essa pandemia prova que é o momento de trabalharmos juntos, sem fronteiras de áreas, sem fronteiras institucionais, sem fronteiras de país. Então, agradeço a vocês por terem feito minha reclusão aqui um pouco mais feliz. E até a próxima, né? Até o nosso segundo colóquio. Sim. Sim, eu quisiera também agradecer a todos, retomo as palavras de René, de abrir as fronteiras, que têm um significado bem lindo e em uma direção tão diferente de lo que vemos com fronteiras cerradas atualmente, que hace más placentero todavía el encuentro. Muchísimas gracias al equipo entero y bueno, fue un placer enorme. Y muchísimas gracias también a todas las personas asistentes. Es bien lindo ver los comentarios, interés y preguntas en esto. Ok. Finalizamos entonces nuestro primer coloquio. Ok. Obrigada, gente. Boa noite. Fiquem bem em casa, tá? Abração a todos. Boa noite, gente. Boa noite. Tchau, tchau. Tchau. Boa noite. Obrigado.